Mais uma vez, o governo prepara-se para aplicar um novo ciclo de austeridade. E mais uma vez, os portugueses conhecem este novo ciclo de austeridade pelos jornais, por fugas de informação, por presumíveis porta-vozes oficiosos do governo. Mais uma vez, o governo vai aplicar cortes nos salários, vai aplicar cortes nas pensões e continua a iludir os portugueses, não clarificando com transparência onde vai cortar, o que vai cortar. Recordo que há um ano, por estas datas, começou a aparecer em Portugal um léxico muito próprio. Falava-se de requalificação, quando afinal eram despedimentos na função pública. Falava-se de convergência, quando afinal o que estávamos a falar era de cortes retroativos nas pensões. Este é o momento e o governo não deve fugir. Existe que não fuja. O governo contratualizou com a Troika mais 2 mil milhões de euros de cortes da austeridade em 2015. Hoje sabe-se que serão 2 mil milhões. É isso que está inscrito no relatório da 10ª avaliação regular do nosso programa de ajustamento. E por isso o Partido Socialista faz três perguntas. Três perguntas. Primeiro, em que áreas, em que setores vão ser estes cortes de 2 mil milhões de euros? Segundo, quais os cortes já feitos em 2011, 2012 e 2013 passarão de transitórios a definitivos? O que é que o governo tem a dizer aos portugueses sobre os cortes que apresentou como transitórios e que passarão a definitivos? E terceiro, este fim de semana, os funcionários públicos foram tomados de assalto mais uma vez por uma notícia num semanário que fala de mais um corte de 5% das remunerações na função pública. É urgente esclarecer estes milhares de portugueses, as famílias destes milhares de portugueses, se de facto este corte de 5% vai avançar ou não. Não é a altura de nos escondermos. É a altura de parar com os cortes, de deixar de escavar o buraco da austeridade e de sermos claros. Mas se vão cortar, digam com transparência. Não guardem para depois das eleições europeias o anúncio de mais medidas. Muito obrigado.